Oi pessoal, bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou mostrar para vocês um lanche da tarde que eu fiz. Fiz bolinho de chuva com banana. Olha que bonito como é que tá. Tá fofinho, ó. Fiz com farinha de trigo, açúcar. Eu não botei leite, botei água, banana e botei 2 ovos. Então eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meu vídeo e fique com Deus.